galera, beleza? Estamos aqui no Raceland em Curitiba e hoje vim trazer um primeiro turbo vlog aí pra vocês. Arrancadinha 201 metros. Achei que vinha pouca gente, achei que vinha pouca coisa brincar, mas veio muito carro legal aqui. Desde carro turbo, carro original, até Nissan GT-R, Porsche 911. E claro que eu não poderia deixar de trazer até o meu Centaur que tá aqui. Pois vamos dar uma brincadinha com ele. Dá uma olhada agora nos carros que tem aqui e jogar umas cenas do que já rolou aqui no evento pra vocês. Até agora a diversão tá boa. Vamos ver umas puxadinhas aí que eu já fiz. Galera, chegou a hora da verdade, hora de descobrir o que leva. Vamos colocar o SI aqui, 100% original, eu juro pra vocês. Deixa vocês se inscreverem no canal se descobrir se o carro tem alguma coisa. E vamos acelerar aí contra a lenda, velho. O Up TSI, chipzinho aí do Bertolini, 155 cavalos. Vamos ver o que vai dar aí.
você é alívio. It don't matter if you win by an inch or a mile. Winning's winning. E galera, espero que tenham curtido o dia de acelero aí com a galera do Área 41. E uns testezinhos aí de 201 metros, uma brincadeirinha pra galera. E vamos lembrar sempre, lugar de acelerar é na pista. Valeu!